Muito bem, pessoal, estamos de volta. Depois de um segundo de corte, o Gabriel tá melhor assim, tipo, o que está acontecendo? Eu falei que ia fazer o vídeo, eu vou fazer o vídeo já, explicando em relação a duas coisas. Aquele vídeo foi informativo, esse vídeo é sobre o T8 Sound, de Teta Sound. Não vai nem mudar a camiseta? Não, é com essa camiseta aqui mesmo. Aqui as coisas são ao vivo, porra, tá tirando. Seguinte, então, eu tenho uma tatuagem aqui escrita Thoughts Become Things. Thoughts become things. Life can be. Ok? Então, Thoughts Become Things. E muitas pessoas têm problema com o TH. E a maioria dos professores que eu conheço, pelo menos, fala assim, o TH é um som do dofinho dipético, da língua presa. Então é língua entre os dentes. Então nós temos, não sei se dá pra ver, mas eu vou colocar de qualquer forma na tela aqui. Ó. Temos esse símbolo aqui que é o Teta Sound. E esse símbolo também, que é referente ao TH. O professor fala que todo TH tem um som de... Mentira. A maioria dos sons de TH, eles não são assoprados, assim como em thanks, ou em thoughts, ou então em things, tá? Se você abrir lá no seu dicionário, ou se deparar com um símbolo que parece uma pokebola, é uma bolinha, um risco lunar, tranquilo, isso significa língua no meio dos dentes, sim, e a possibilidade de você assoprar. Então, ó, three, bacana, thoughts. Agora tem alguns retardados, que vai falar assim, este, né, aquele, this and that, não existe isso, ou the, tá? Aí ele é representado por esse símbolo aqui que parece um D, tanto que se apagar aqui, ó, se apagar aqui, ele vira um D. Então qual que é a ideia? É a mesma coisa que você fosse falar um D. Como que você fala D? D. Mas para pensar como que sua língua mexe quando você fala D. D é a ponta da língua em cima dos dentes, aqui, ó, nessa parte dura, onde começa aqui, ó. E aí você fala dinossauro, fala dinossauro. Ai! Quando você vai falar dinossauro, sua língua já vai ali atrás, tá? E daí você faz assim, ó, tem como prolongar dinossauro? Ai! Dinossauro. Viu? Não dá. Tem como prolongar three? Então essa é a diferença. Toda vez que tiver esse símbolo, que é o D, porém com a língua traçada, você vai colocar assim, ó. This, coloca a língua no meio, fala this, normal. This, that, ou mais. The, que, por curiosidade, é a palavra mais comum na língua inglesa. A palavra the é a palavra mais comum que mais se vê na língua inglesa, tanto americana, na língua inglesa, the, o artigo the, ok? Engraçado também que o som mais usado no inglês é o short sound que tá na palavra mais falada, que é o Então não é the, tá? É the. O fim, the end, tipo o fim desse vídeo, end. Você sabia que em programas de enviar mensagem, a palavra mais usada na língua inglesa é o emoji rindo e chorando? Sério? Sério. E pra acabar o vídeo, a palavra mais usada, com o som mais usado, com o som de D e não com o som de THA, que é o Teta Sound, seria o DA. Muito obrigado. Boa tarde. Sabe que você pode colocar na edição depois? Boa tarde.